Desde as 18 horas de quarta-feira, está vigorando a Operação Corpus Christi da Polícia Militar Rodoviária. Os trabalhos, segundo o comandante da fração com sede em Patrocínio, sargento Gilvan Reis, serão intensos com a utilização de radares móveis e o etilômetro nas rodovias sob a jurisdição da PRV. O militar explica o que estará sendo cobrado durante as operações e blitzes que estarão sendo realizadas. São aquelas mesmas de praxe, né? Verificar a manutenção de primeiro escalão do seu veículo aí, situação da rodagem dos pneus, limpador de para-brisa, faróis para quem for viajar à noite aí. E, enfim, todos esses equipamentos aí são indispensáveis aí para que você saia da sua cidade, do seu local onde esteja e chegue ao seu destino com segurança, né? Para tanto aí quem estiver levando criança, cadeirinha do assento, usar sempre o cinto de segurança aí, são recomendações pertinentes aí para um trânsito seguro aí. Com relação ao feriado prolongado aí, o nosso efetivo, ele está sendo, teve a sua escala alterada, né, de forma tal que o período de folga dos militares foi reduzido para que nós consigamos aumentar essa resposta de policiamento ostensivo nas rodovias, né? E é bom lembrar que nós temos a Fena Milho, que está acontecendo em Pato de Minas, que embora seja numa cidade a 70 quilômetros aqui de Patrocínio, esse trânsito, esse tráfego, ele interfere aqui na nossa malha viária, até porque muitos patrocinenses também vão lá naquela cidade lá passear, festejar, em razão dessa festa lá que é conhecida aí de âmbito nacional e reflete aqui na nossa malha viária, porque muitas outras cidades, muitas outras pessoas transitam por aqui com destino a Patos de Minas. E um outro aspecto é que na cidade de Abadia dos Dourados, nós também temos uma festa que inicia hoje na cidade de Abadia dos Dourados, e isso também repercute aqui na nossa malha viária, porque o efetivo de Patrocínio, ele não cuida somente aqui do entorno de Patrocínio, nós também cuidamos da cidade de Coromandel, Monte Carmelo, Serra do Salitre. É claro que nós temos um efetivo lançado já naquele setor, mas também implica na nossa situação rotineira aqui da nossa cidade. Agora, tenente, ou sargento, serão utilizados aí aqueles equipamentos como bafômetro, radares durante esses dias aí para coibir abusos por parte dos motoristas? E muitas pessoas vão pegar aqui a rodovia sentido os ranchos, o Lago de Nova Ponte. E aí essa preocupação vai ser um pouco maior também nessa rodovia? Não, com certeza. Na 462, né, que dá acesso aos ranchos aí de maior utilização aí para o patrocinense, nós teremos operações lançadas ali, inclusive com o uso do equipamento etilômetro, né, para a gente aferir aí a situação aí dos condutores aí que porventura tenham feito uso de bebida alcoólica, e isso é uma coisa que tem causado muitos acidentes. Então é uma medida que a polícia toma, que ela é aplaudida pela população, porque ninguém, nenhum cidadão de bem comunga com essa situação do cidadão beber e pegar a estrada, porque quem está viajando ali com a sua família quer segurança e não quer que uma pessoa, um terceiro que tenha sido negligente ali, imprudente no uso de bebida alcoólica, venha a parar a sua viagem. Repórter Renato Oliveira.